Não, chega. A gente vai falar do Paraná agora. A gente viu lá que tá na nona colocação, né? Tem 44 pontos. Joga hoje no início da rodada contra o Londrina lá na Vila Capanema. O técnico Matheus Costa ainda tem dúvidas, mas o time dele deve ser mais ou menos esse que a gente vai ver agora aqui, ó. O Thiago Rodrigues é o goleiro, o Rodolfo e Leandro Almeida os zagueiros, Éder Ciola e o Guilherme Santos os laterais, Luiz Otávio e Fernando Neto ali os volantes, Matheus Anjos no meio, Judivan, Gemerson os atacantes pelas pontas e o Jerison é o camisa 9 do Paraná Clube. É o trio Zota. Matheus Anjos. Zota. Zota, Zota, Zota. Zota, Zota. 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 Zota.